bem com vocês? Eu sou o Ricardo Santos, começando mais um vídeo aqui para vocês. Mais um vídeo aqui dos Caçadores.4. Gente, a informação hoje de uma lenda aqui, né? Que eu vim aqui atrás, que eu fiquei sabendo dessa mata aqui. Se for ver, um homem passa gritando e fica sobrando todos os moradores daqui do local aqui, que mora aqui perto. Nós está em um pasto, tempo de estar já numa manga aí, amostra de Marcos para eles aí. Ó, tudo aí é pasto aí, não tem casa nenhuma aí. Então, nós vai entrar aí dentro aí, tá eu e meu irmão Marco aí. Gente, se você gostar aí do nosso vídeo, se inscreva aí e ativa o sininho, tá? E acompanha nós. Bora aqui, Marco. Aí o senhor fala, gente, que aí morreu. Não morreu. E o povo vê um rapaz aí e nós vai entrar aí, tá? Primeiro eu passo e você me dá a comida. Tá lá, tudinho no meu, tá calando? Não, mas pra cá também vai pra lá, menino. Tá vendo aí, gente, o local aí como é que é, ó. Mata por aí, ó. Ixi, agora tem esse estado aqui, ó. E de carro. Mas bora subir pro leste, né? Vamos aqui. Calma aí, deixa eu consertar aqui. Então. Vai pegando ele, tá? Pegou aí? O quê? Casa de bichinho. É isso aí, gente. Nós vamos aqui pra ver se nós achamos alguma coisa. Aqui agora eu acho que não é Marco. Porque tem essa entradinha que entra pra lá. Esse daqui. Não, tô nem o facão, né? Tá mato. Tá mesmo. Interessa. Toma cuidado, que aqui, ó. O local aqui tá passando gente, tá? O local aqui, ó. Então nós temos que andar com cuidado. Sabe? Ó, calma. Ficando? Grito bem longe. Bora ver o quê? Tá assim, bora aqui. Vamos despejar do jeito que ele é, estranho, hein? Né, Marco? Uhum. Rapaz, não sei não. Olha a estradinha aqui, ó. Ó, dois estradas. Tem esse daqui, gente, ó, de carro. Toma aqui, mora aqui. Ei, uma casa. Tem uma escada ali, só que nós não sabemos de onde é. E nós ocupamos. Então deixa eu tentar buscar lá. Ó, gente. Ali assim, gente, tem uma casa. Olha. É duas, né? Aí mesmo a outra, ó. Ó, bem ali assim, ó lá. Ó. E a outra é cá, ó. Ó lá, ó. Só que nós não vai lá que nós não sabemos onde é.
Opa! Ó, se escutou? Eu gritei respondendo, ó. Tá escutando? Se você tiver com medo, nós bora ver por aqui, né? Olha. Um local que nós nunca vê, né? Que nós também não pode ir também nem muito longe. Que é a primeira vez que nós tá vindo aqui. Atrás dessa lenda. E gente, nós tá pensando aqui. Nós tá pensando de vir aqui de noite. Tá? O que vocês acham? Deixem no comentário. Que se nós vem aqui de noite. Ou se nós vai atrás de outra lenda. Né, Marco? Uhum. Tem, tem esse caminhão aqui, ó. É. Não, nada, deixa pra ir depois, vai vir. Tá com medo? Vamos embora. Vamos aqui. Tá pegando eu? Ó, gente, o meu irmão já tá com medo já aqui. Pode vir. É a nossa primeira vez né, que nós tá vindo aqui nessa mata aqui. Ah, mostra, Marco. Enredou aí pra ver como ele é. Ó, tá vendo? Vai passando bem devagarzinho, que é pra dizer, ó. Que é pra dizer que é mata pura aqui onde nós estamos. Ó, tá vendo, gente? Então, gente, é assim, gente. Se você gostar aí do nosso vídeo, gente, deixa o seu gostei, tá? Seu comentário aí, se inscreva aí, gente. E ajuda nós a crescer aí. Ó, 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 o local aqui já muda, tá vendo? Você escutou? Escutei. Fica quieto, calma. Calma, calma, fica quieto. Foi pra aquele meio lá, não foi? Você escutou? Tipo gente gritando. Não chama não, saca? Que não chamar? É menino aqui também. Não. Eu fui pra aquele lado. E foi pra cá, não foi? Foi pra lá sim, gente. Ó, ó, gente. Gritaram. Ó, olha. Gente pisando em redor de nós, gente. Não é não, moço. Foi passarinho? Não, mas o que negócio ali foi passarinho. Mas o que gritou lá? Gritou pra lá sim, gente, ó. Calma, moço. Bora gravar, que é pros povos. Que é pros povos ver que é de verdade, moço. Isso aqui. Eu já sei quem é. Ei, Marco. Será que também que não é aquele homem que tava lá? Ó, aqui, gente, ó, uma divisa aqui, gente, ó. Isso aqui, gente, se chama divisa, ó. Bora, bora, mano. Toma. Tá escutando o vento, ó, o vento, olha. Vai voltar? Sabe que isso aqui já não. Ó, gente, nós vai voltar, gente, que nós tá escutando muitas coisas aqui, gente. Gente, se você quiser que nós venha aqui de noite, nós vem, tá?
eu venho já com meus amigos. E o meu irmão aqui, ele é a primeira vez dele, ele tá com medo. Foi pra lá, ó. Ó, bom. Vai na frente, que eu vou ir. Tamo aqui, vai levando pra mim, vambora. Deixa eu ir na frente aí. Deixa eu ir na frente. Não, pô, bom. Pepe. Não, bom. Passada aqui, bom. Passada ali. Isso aí tá, é essa. Vai, pega aqui. Você viu lá o negócio que gritou lá? Foi um grito diferente, foi. Então, gente, se você gostar aí do nosso vídeo, e se você quiser que nós venhamos aqui de noite, ou você, se souber onde tem casa, assim, pra nós ir, então nós vai, gente, tá? Dessa focinha pra nós ir, gente, tá? Pode apertar. Então, até o próximo vídeo.